Univale ganhou mais uma doutora. A pró-reitora Adriana Coelho defendeu sua tese de doutorado. Engenheira de formação, a tese faz o diálogo entre as engenharias e as ciências humanas com o projeto Dos Rejeitos aos Sujeitos. O tema tem ligação direta com o desastre ambiental que atingiu o Rio Doce. A água é tratada, gera um lodo, que chama lodo da estação de tratamento de água, e esse lodo retorna para o rio. Né? Então, cria-se um ciclo vicioso. Você capta a água do rio, que o Rio Doce é a única fonte de captação de água do município, né, atualmente, e essa água é tratada e o resíduo volta para o rio. A pró-reitora da Univale foi aprovada no doutorado da Univale em parceria com a Universidade Federal de Santa Catarina. Sua tese trata da tecnologia social e acessibilidade a favor da pessoa com deficiência, ampliando o acesso à universidade. No estudo, Adriana usou vários recursos científicos, desde a física à legislação. Além disso, utilizou técnicas específicas de laboratório, mostrando o uso de resíduos de tratamento da água para a pavimentação. O projeto também contou com a análise experimental de materiais coletados do solo. Eu passei por todas essas áreas, então eu fiz um diálogo epistemológico das ciências humanas com a engenharia civil, e que também envolveu a parte química, né, de estudo do lodo. Uma conquista importante para a universidade e para a gestora. Uma vitória marcada pelo início de uma nova fase. A proposta nasceu disso, né, de ver a dificuldade dessas pessoas. E normalmente elas são atendidas pelo curso de odontologia no serviço do PAOP, que é o Polo de Assistência Odontológica ao Paciente Especial. Então, alguns descem do ônibus realmente carregados, né, porque não conseguem. Então, se a gente propiciar essa melhoria de condição de vida para essas pessoas, a gente já está fazendo um bem maior. Música.